Fala galera, fala trader, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo de estudos aqui no canal do Edson Trader. Hoje é dia 17/2/2020. São 16 horas e 11 minutos, 12 minutos agora. Hoje eu estive ausente pela manhã, pessoal. E cheguei aqui agora há pouco à tarde aqui em casa aqui. Tô vendo uns probleminhas pessoais aí. E dei uma analisadazinha aqui rápida aqui no mercado aqui. Fiz até um scalpzinho rápido aqui, ó, daqui até aqui, tá vendo? Mais ou menos daqui até aqui, fizemos 145, tá? E entrei comprado de novo, né, com 10 mil, eu vou dizer pra você o porquê. Mas antes, deixa eu pedir você aquele likezinho de sempre pra ajudar o canal. Seu like é muito importante pra gente aqui, ajuda o canal a crescer e ajuda esse conteúdo a chegar a mais pessoas, beleza? Então deixa seu likezinho pra nós aí, beleza? Deixa um pouco mais aqui no sol, né, galera? Fica mais perto aqui. E você que não é inscrito, tá chegando agora aí, já aproveita e já se inscreve aí, né? E ativa o sininho de notificação para você receber as nossas postagens diárias, tá, pessoal? Hoje, infelizmente, não pude estar pela manhã, como eu disse, tá? Mas estamos aqui então para poder fazer os nossos estudos, não ficar sem eles aqui. Hoje vai ser bem rápido, né? Eu dei uma olhada básica aqui, né, no mini índice, né? Aí eu vi que, olha só, após a queda que ele vinha fazendo aqui, né? Ele vem numa queda, né? Trabalhando no canal de baixa, tá? Trabalhando no canal de baixa e fazendo aqui, ó, uma cunha de alta, né? Olha lá, uma cunha de alta, beleza, show de bola, né? Aí o que acontece? Ele rompeu essa cunha de alta hoje, tá? Fazendo uma cunha de alta, rompeu essa cunha de alta hoje e começou a trabalhar acima do rompimento aqui da cunha de alta, né? Olha só, ele começa a trabalhar num canal, tá vendo? No canal de alta aqui hoje, olha lá. Ele começa a trabalhar então no canal de alta aqui hoje. Bora, bota mais aqui, né? Ver se não pega ali o nosso alvo ali. Ele começa a trabalhar no canal de alta aqui hoje, fazendo, olha só, fundos, né, mais altos que os anteriores, tá? E topos mais altos também que os anteriores, tá? Olha só, formando topos e fundos mais altos, tá? Então o que eu fiz? Simplesmente tracei aqui essa LTA, tá? Nesses topos aqui e nesses fundos aqui, tá? Deixa eu apagar esse aqui. Pra poder limpar o gráfico. Então, eu tracei essa LTA nesses fundos, tá? E nesses topos. E eu vi que ele tava tentando romper essa LTA fazia tempo, né? Aí o que acontece? Ele tentou aqui uma vez, não conseguiu, ficou zigue-zagueando, tentou o rompimento aqui de novo, tá? Aí quando eu entrei aqui, ó, ele tava nesse rompimento, tá vendo? Ele já tinha rompido aqui, ó, agora há pouco. Aí os compradores reagiram e colocaram esse candle, tava colocando esse candle forte aqui, né? Aí eu entrei comprado aqui com 10 mini, fiz um scalpzinho bem rapidinho, 145. E por que que eu entrei comprado aqui? Olha só, nesse suporte aqui, ó, até tracei essa linha, tá vendo? Eu esperava que ele fosse vir aqui, ó, né? Quando eu vi aqui esse rompimento, mas aí os compradores reagiram e estavam fazendo aqui o engolfo de alta. Só que nessa mesma região de suporte que aqui foi onde o mercado bateu, fez subir. Aí ele desceu, testou aqui de novo nessa mesma região, fez esse martelão aqui e fez ele subir mais um pouquinho, né? Aí eles romperam aqui de novo e vieram nessa mesma região aqui, né? Quando eu abri o gráfico que já estava aqui embaixo aqui, aí eu tracei aqui essa linha de suporte para ver se ele ia vir aqui, né? Mas só que logo após que fechou esse candle dos vendedores, os compradores reagiram aqui, aí fizeram, olha só, esse engolfo de alta aqui nessa região de suporte. Eu tracei esse suportezinho daqui de trás achando que ele ia conseguir chegar aqui, mas ele não chegou. Ele chegou aqui, ó, nessa mesma região de suporte, que aqui também o mercado subiu, bateu aqui, subiu de novo, né? Rompeu e bateu aqui de novo e fez então um engolfo de alta aqui. Então eu entrei comprado aqui, fiz um scalpzinho bem rapidinho e agora entrei comprado novamente quando eu encerrei. Ele fechou esse candle, né, de força aqui, ó, né? Quando ele estava fechando, eu também entrei comprado com mais 10 mil, tá? E ele está voltando a trabalhar aqui dentro agora do canal de alta, tá? Então por isso eu entrei comprado, tá, galera? Ele está trabalhando no canal de alta, tentou o rompimento aqui, né? Não conseguiu. É o terceiro teste que ele faz nessa mesma região de preço. Ele fez uma, duas, terceira, e nessa terceira ele fez esse engulfo de alta. Então eu entrei comprado, fiz um scalpzinho rápido, depois
quando tava fechando aqui o candle, eu entrei de novo na compra com mais 10 mil e coloquei o nosso alvo aqui agora perto desse topo aqui, até um pouquinho acima dele, né? Vamos ver se ele vem ali buscar, beleza? Então vamos aguardar um pouquinho, ver se ele vem buscar. Pra encurtar o vídeo, então eu vou dar uma pausa, tá? Pra poder não ficar longo o vídeo, tá, galera? Eu já volto com vocês aí, tá? Tentar fazer um vídeo bem curtinho, tá? Olha só, o nosso alvo tá aqui justamente, ó, nessa resistência, né? Olha, tá na verdade tá acima dela, né? Vou até traçar ali em vermelho aqui, ó. Ele tá ali com uma dificuldade, tá, galera? Eu acho que eu vou até zerar aqui pra fazer mais uma gordurinha, tá? Zerei, fiz uma gordurinha, vou entrar comprado de novo, tá? Com mais 10 aqui, ó. Igual eu fiz no trade anterior, né? Então, olha só, vou colocar aqui mais uma merrequinha aqui, ó. Vamos ver se a gente pega aqui, né, ó. Mais um scalpzinho ali, tá? Então eu já volto com vocês aí assim que ele chegar próximo ali, beleza? Fala, galera, olha, voltando aqui então, olha lá, o mini índice, os vendedores tentaram defender aqui ainda, tá vendo? Mas os compradores deram uma porrada aqui, olha lá o tamanho da porrada que eles deram. Nosso alvo tava justamente aqui, né, ó, com 200, né? Eu puxei um pouquinho mais aqui pra cima, vamos ver se ele pega aqui, tá? Vamos ver se ele pega aqui. Olha lá, falta só mais um pouquinho aí. Ele tá tentando romper aquela resistência ali de trás, olha aqui, ó, tá vendo? Marquei aqui essa resistência aquela hora, então ele tá tentando ali, ó, romper ali, tá? Se ele romper, ele pode tentar chegar nessa outra resistência aqui, ó, tá vendo, ó? Olha lá. Tá, vamos marcá-la aqui, ó. Deixar marcado aqui, que é o próximo patamar de preço que ele pode tentar buscar, né? Além também de tentar romper, tem que romper aqui também, que foi aqui também o mercado explodiu e desceu, tá vendo? Ele pode ter dificuldade aqui também, tá? Mas aqui, ó, tá chegando ali no nosso alvo, tá? Tá chegando no nosso alvo, vamos ver se ele bate ali. Ó, vamos ver se ele bate ali. Falta aí 30 segundos pra fechar esse candle, né? Vou tirar... Ei, cachorro chato aqui, pelo amor de Deus, essa rua é minha, brincadeira, galera. É caminhão, é cachorro, é caminhão de lixo, é tudo. Deixa eu tirar isso aqui, ó. Essa resistência aqui, só pra limpar, tá? E já sabem que ali é uma resistência. Nosso alvo tá ali, olha lá. Vai pegar nosso alvo, hein, galera. Vai pegar o nosso alvo. Opa, bateu esse. Opa, show de bola. Pegou o nosso alvo, olha lá. Ele vai continuar, hein. Olha lá, vai continuar, hein. Dava até pra fazer outro trade, hein. Mas eu acho que já tá bom por hoje, tá? Só para fazer um vídeo rápido dos nossos estudos aí. Hoje eu não pude estar pela manhã, né? E o horário da tarde também é um horário ruim, mas cheguei aqui agora há pouco, deu para poder pegar pelo menos esse movimentozinho aqui, né? Só para poder não ficarmos sem os nossos estudos aí, tá? Então, galera, deu para entender, né? O mini índice, ele rompeu aqui, ó, um canal de baixa que ele vinha, né? Olha lá. Um canal de baixa, né, ó. Formando uma cunha de alta, tá? Formando uma cunha de alta, assim como ele tinha feito aqui atrás, tá vendo? Olha aqui, ó. Olha só. Esse aqui a gente estudou semana passada. Ele fez um canal de baixa, rompeu esse canal de baixa, né? Que já vinha semanas aqui, rompeu esse canal de baixa e na semana passada ele chegou aqui nesse patamar de preço do topo da cunha, né? Que a gente estudou, tá? Aí, após ele atingir aquele patamar de preço ali, aí ele voltou a cair, tá vendo? Uns 3 dias voltou a cair. Nessa caída aqui, ó, ele tá formando a cunha de baixa, lá, tá vendo? Aí hoje ele rompeu essa cunha de baixa, tá? Hoje ele rompeu essa cunha de baixa. Começou a trabalhar, então, né, fora desse rompimento aqui, fazendo pivôs de alta, tá? Fundos mais altos, topos mais altos, então formando um canal de alta aqui, tá? Como ele tem... quando ele rompeu aqui, ó, então... Quando ele rompeu aqui esse canalzinho de alta que ele tá fazendo, na tentativa, né, de vir aqui para buscar esse fundo, talvez, né, eu tinha deixado essa linha marcada de suporte aqui, porque ele poderia vir aqui, né, quando eu cheguei aqui, já estava aqui nesse rompimento, aí eu tracei essa linha aqui de suporte, tá, crendo que ele poderia vir aqui testar mais uma vez essa zona, mas ele não conseguiu. Nessa mesma região, onde aquele daqui ele subiu, então, que a gente viu, né, desceu, bateu aqui de novo, subiu, né, até aqui, e depois desceu de novo e bateu aqui e voltou a subir novamente, tá? Então ele testou 3 vezes essa zona de preço aqui, fez um padrão de candle para alta e eu entrei aqui comprado, beleza?
Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais um estudo, tá? Deixa o seu like para ajudar o canal, isso é muito importante, tá? Compartilhe nas redes sociais. E se você não é inscrito, se inscreve no canal aí e ativa o sininho de notificação para receber as nossas postagens, beleza? Espero que você tenha gostado. Aquele abraço, fique com Deus, até mais.